Achei. Porra. Tu que não tá inscrito, se inscreve, cara. Dá uma conferida ali. Porra. Não vai quebrar o dedo, não, porra. É só um toquinho, atire, não machuca ninguém, não. Atire os tambores do seu dedo e dê uma dedada na gente, pô. Dá uma dedada no like, dá uma dedada no inscrever-se, uma dedada no compartilhar. Isso aí. Estamos aqui com o primeiro remake do nosso canal. Que a gente, se vocês acompanham a gente desde o início, esse já aqui foi o nosso segundo vídeo, nossa segunda reação. E naquela época, eu não sabia nada do Gear 5, eu acho. Eu acho que eu não sabia nada. Nada. Você não sabia nada do Gear 5. Nada, nada. E tipo, era tudo novo. E agora que a gente acabou de assistir o episódio, eu quero... Rever esse som. Pra ver, tu pegar todas as referências que a gente não pegou provavelmente. E apreciar mais uma vez. Nunca é ruim, vale a pena ver de novo. O pessoal, eu tava lá. Esse povo eu respeito. Gear 5, Love Part 3, One Piece Bazaar. Bora? Bora. Eu não tô acreditando. Cara, pode eu cantar, acho que eu vou cantar. A parte que eu sou Beren, essa parte eu não sei. Assim, seu reinado tá chegando ao fim. Eu te prometo isso. Eu vou acabar com a sua raça e libertar o país dos olha meus amigos. Olha o que você fez. Faz que silêncio sofrendo. Só quem agora dessa vez. Eu tô aqui e prometo que vou acabar contigo. Escravizado, sofrendo, sua cor foi contaminada. Isso é imperdoável, paz do belo, a terra devastada. Quem tô melhor ficar esperto, porque eu vou acabar com sua raça. Porque quem tá na nossa frente é o próximo rei dos piratas. Tente pegar todas as referências que você não pegou. E não, deixa, eu e deixa tô... o Bazaar a cantar, pô. Você não tem o talento dele. Não, eu tô aproveitando a música. Não tira minha vibe, Kona. E há tantos dias você não comia pra saciar sua fome. Água envenenada você bebia. Não aguento mais assistir. Kaido agora é uma promessa minha. Daqui de Wano eu não vou sair até acabar com sua tirania. Agora nosso plano vai começar. Nós vamos invadir Onigashima. Então pode me cara, esperar, ele conta Kaido tudo, promete velho. Você não vai sair por cima. Como soma da morte de Jodé. Diferente dele você é um nada. Vamos te mostrar a diferença entre o Yonko e o quadro do chapéu de como bala. Como até que hoje nós acabamos tão. Ei, vai me diz. Nossa. Como se cai cara, vai muito assistir essa parte. Nada a gente faz efeito porque todo o meu esforço é em vão. Nosso nível é tão diferente assim. Pois com apenas um golpe eu caí. Fui preso, mas esse não é o meu fim. Kaito, me espere, eu vou sair daqui. Na prisão, algemas de Karosek. Me pedem de usar nossa, minha Kuma no Mi. Ainda não sou forte o bastante. A gente sofreu nessa prisão, tá? De dentro pra fora tem outra a gente sofreu nessa prisão. Eu aprendi, aprimorei meu haki. Agora pelo meu corpo posso fazer completamente o rio fluir. Esperança, estou me pecando. Não é esperança. É que eu decido onde vou morrer. Tenho que manter minha promessa com o Tom. E só vou morrer. Vou desse país um lugar. Onde todos sejam livres para comer. E eu não ligo que eu não sou daqui. Eu já decidi que vou os proteger. Nossa, velho. Batalha final, Jimmy se junta roubando. Não precisamos de roda de fuga. Porque vamos vencer e salvar o ano. Yamato, eu entendo seu ódio. Mas sou quem vai acabar com o Kaido. Mas eu não entendo. Finalmente cheguei ao topo. Mas que merda é essa aqui a que tô vendo. Meus amigos, meu esse episódio, cara. Aliança Kaido, Big Mom. Me cansei de vocês. Kemon, você tá bem. Agora deixa comigo. Se fardo eu carrego, pois é o pai dos meus amigos. Não, leve todos lá pra baixo. E Kaido nunca mais se esqueça disso. Me vencer não será fácil. Você quer que eu repita, então eu repito. Sabe como no Red Rock Sai. Eu sou o quem derrube o próximo rei dos piratas. E como até tanto amor. Me um por tudo que causou. Em todos esses anos. Hoje que se cai. Dora que não terá. Prometo que esse país não vai ter a paz. Ou eu não sou alguém ter
sabem da nossa diferença, porque você é forte, tô entendendo. Os envolve sua arma, erra aqui, porque tá desviando. Deixa adivinhar, porque agora tá doendo. Obrigado por me protegerem. Vocês podem descer agora, deixa o resto comigo. Não importa o que aconteça, eu vencerei. Toda sua, diga a todos que eu cuido disso. Não acredito, eu perdi de novo. Mas e a promessa que eu fiz a todos? Não pode ser o fim. Não pode ser o fim. Não pode, cara, não pode. Esse é meu que faz. Você tá vendo? Ele manipulando só essa música, cara. Cara, acabou. Participamos da história. Caralho, velho. Ai, One Piece, ai, Gear 5, ai, Bazar, puta, ai, puta merda. O povo no chat, todo mundo cantando ali junto. Cara, isso aqui é impecável, cara. Impecável. Sabe o que, que me lembrou também? Aquela que eu acho que é do Kaido. Que ele fala bem assim, é, eu acho que você realmente é Joy Boy. Uhum, uhum. Se eu não me engano, do é o WLO. É o a criatura mais forte do mundo, uhum. O nome da música, é, né? Uh-huh. Cara, essa muito música bom. Também é foda, muito tá? Porra. Enfim, pra que você que não gosta do Gear 5, porra. Sinto eu, muito. Eu sinto muito por sinto você, muito, cara, porque porra. A sensação de gostar do Gear 5, de se sentir uma criança, o coração assim palpitando, igual a criança, é maravilhoso. Você que viu com os olhos de julgamento e só tá. Ah, perdeu o criticando. Peso da batalha e porra. Não sei o quê. O Luffy sempre lutou desse jeito. Sempre lutou sendo engraçado, criativo. Só que agora ele tá no ápice, pô. Ele virou pica-pau biruta. Isso é o suco do entretenimento. Volte a ser criança. Pare de ser rabugento, mal-humorado e chato. Vagabundo. Super Saiyajin é melhor. Bora. Vou deixar o vídeo original do Bazara aí novamente. Se você gostou de um remake no nosso canal, escreva aí qual que você quer que a gente, quem sabe, traga de novo de outro anime ou talvez de One Piece também. Escreve aí. Bora. Vamos deixar na descrição do vídeo o link do vídeo original do Bazara. Junto com o quê? Roxinha, Discord, redes sociais e o link do canal secundário. E vamos deixar aqui, ó, o último vídeo. Aqui pra você se inscrever. Dá uma dedada bem gostosinha. Pra você receber a notificação de amanhã. E é isso. Muito obrigado a todos da live também, tá? É verdade. Enfim, dá um socão lá.